Este vídeo é um oferecimento de loja PSN Games. Use o cupom ICEWOLF e ganhe 5% de desconto em jogos digitais para consoles. Links na descrição. E aí, molecada, beleza? ICEWOLF aqui com vocês com mais um vídeo. Está aqui eu, o Medeiros e o Bomba Mercenário aí com mais um vídeo aqui. E estamos no Escolas dessa semana, que provavelmente ele vai vir só assim mesmo, sem dano elemental, sem fogo, sem arco, sem vácuo, sem nada. O bagulho vai ser louco. Mas o Medeiros aqui bolou uma estratégia aqui para nós passarmos de boinha, beleza? Então, basicamente, no começo vocês vão fazer o que faziam antes. Vão aí destruir o mecanoide tranquilamente e descarregar tudo que tem aí no... Nossa, eu vou carregar essa munição lá embaixo. E descarregar tudo que vocês têm de melhor aí no Escolas. Lembrando que, tipo, não precisa ser Galahorn, não precisa ser martelo, enfim. Tem o que vocês têm de melhor aí e paciência e tempo. Isso mesmo, é o nome da arma do Destiny, paciência e tempo. Vai ter que ter muita paciência e tempo pra conseguir bolar, fazer o esquema que a gente tá fazendo. Depois disso, vocês vão correr aí pelo mapa e até esse local onde a gente tá indo agora, que tem aquela salinha que é fechada ali embaixo, onde tem a respawn dos inimigos. Só que vocês não vão ficar embaixo, vocês vão ficar aí em cima, beleza? Se tiver o Titã, abre o escudo pra melhor pra vocês aí, pra vocês não ficarem tomando dano direto dos inimigos. E assim vai até conseguir tirar metade da vida dele, que aí vai começar a vir as minas, beleza? Então, basicamente, vocês vão fazer isso, porque, tipo assim... O dano elemental saiu, certo? Então, você tá dando menos dano no escola, então tá demorando mais. Então a intenção aqui não é velocidade, não é terminar rápido, não é... Tipo assim, não, tem que terminar logo, senão eu não vou conseguir passar. Não, vocês vão conseguir passar, mas vocês vão ter que ir lá com paciência. Depois que vocês subirem aí em cima, se vocês quiserem abrir a bolha do Titã melhor, senão não precisa. E vocês vão aí ficar nessa área e eliminar todos os inimigos. Esquece o Escolas. Agora é eliminar os inimigos. Limpou a área, eliminou os inimigos. Pode gastar as munição de pesada. Vai dropar de novo, tranquilo. Não tem problema. Como vocês estão vendo aí. Eu vou morrer também. Vocês vão morrer também. Não adianta querer rapidez e falar, não vou morrer. Mano, vai acabar dando merda uma hora ou outra. Só que é só o amigo te ressuscitar. E tranquilo, beleza? Esse lugar que eu tô aí, do lado um pouco mais pra esquerda, é o melhor lugar pra se ficar, que toma menos dano. Quando vocês ficam muito aí pra direita, onde eu fui agora, vocês acabam tomando dano um pouco maior, que o Escola CV lança a missa dele ali e acaba dando dano maior na gente. Mas é só ficar do lado esquerdo e ficar revezando aquela coisa toda, beleza? Não precisa ter, igual eu falei, não precisa ter arma boa, assim, tipo, top das top. Não precisa ter Galahorn, não precisa ter nada disso. Você com uma sede de crota vai conseguir matar ele do mesmo jeito. O que mudou aí, que eu até que não falei sobre a atualização, foi isso daí, que o dano, a vida dele foi reduzida e foi tirado os elementos pra dar dano nele. E tipo, basicamente foi isso. Aparentemente, eu também achei que a gente dá menos dano nele também. Então, o que acarretou em tudo isso é a gente vai ter que passar na sobrevivência. Porque tipo, vai sempre ser a mesma coisa. Vai ficar nas wave no Escolas, vamos dizer assim. Vai ficar... Aí, tipo, depois que a gente conseguir tirar metade da vida dele, vai começar a vir as minas, aí vai começar a vir o veneno, como vocês sabem. Aí, vocês têm que se manter vivos, ou pelo menos tentar, pra ficar passando um pro outro nesse mesmo lugar que a gente tá. E as minas só vêm em cada determinado ponto da vida dele. Se vocês ficarem dando muito dano nele, a mina vai vir mais rápido, entendeu? Depois que ele quebrar o vínculo com o mecanoide. Vai começar a vir as minas. Só depois que dá um certo dano nele, igual eu acabei de falar. Eu que repeti duas vezes, não sei nem porquê, mas beleza. Você viu, ele vai convocar as minas. A gente já se movimentou pra ir, porque aquela que aparece mais longe, ela é a mais difícil de se chegar até ela. Então, a gente tem que ir lá um pouco antecipado. Quando ele falou das minas, a gente fez o esquema do quê? Um já tá indo na frente, caso ela for vir lá, ele já tá um pouco mais adiantado e os outros chegam em seguida. Não aconteceu aí, como vocês estão vendo. Caso contrário, não vai dar tempo de chegar e vocês vão acabar morrendo. Então, tipo, um tem que ir na frente de qualquer jeito, pegou lá o veneno. E mesma coisa, vão todo mundo pra outra mina. É melhor fazer em equipe agora, e todo mundo ir junto pras minas pra defusar. Mesmo porque vai ter o veneno, então tem que passar um pro outro. Se der merda e morrer, aí
vai piorar, porque não tem como passar veneno de um pro outro, só dois players. Tem que, é obrigatório ter os três. Só que acontece, eu acho que eu vou morrer aí mesmo, tipo nessa parte, com a bosta do veneno. Não, não vou morrer não, mentira minha. Ah, vou sim. Mas eu tenho o revive, eu sou arcano, o arcano é foda, só que não. Brincadeira. E aí o veneno, tipo, como tava comigo, eu morri com veneno, eu renasci, vai ficar sem veneno por enquanto. Assim vocês vão limpando os inimigos de volta. Sempre que vocês forem pra mina, antes de ir pras minas, vocês eliminam os inimigos. Só que acontece, as minas vêm conforme a vida do Skolas. Então toma muito cuidado de você ir batendo muito nele, atirando muito nele. Porque daí as minas vão vir e vai ter um monte de inimigos no meio do mapa, vai ficar mais difícil como aconteceu agora com a gente. Eu acabei morrendo porque tinha muito inimigo. Então o que vocês tentam fazer? Tentam ir limpando eles primeiro, depois que limpou todo mundo da área, matou todos os inimigos, aí vocês vão lá e começam a sarrafar o Skolas. Aí assim as minas vão vir. Aí você desarmou todas as minas, assim provavelmente vai dar wave de inimigo de novo, não tem jeito, vai dar wave de novo. E aí vocês vão ter que matar os inimigos de novo, entendeu? Tipo, e aí vai ser o perigo de você acabar morrendo na volta, ou pra ressuscitar um amigo, enfim. Então, o que você tem que fazer? Ser o mais rápido possível e andar sempre junto pra desarmar as minas mais rápido. Conseguindo fazer isso, basicamente vai voltar pra ir de novo, igual eu fiz e acabei morrendo de novo, mas tranquilo. O importante é que ele tá renascendo os dois lá, os dois tá aí. Aí agora é só ficar aí tranquilo, matando os inimigos. Esquece o Skolas. O Skolas vai morrer com o tempo. A gente demorou um pouco mais aí, porque uma hora acho que o Bomba ficou away. Tem umas horas que ele tava no bano também, infelizmente. Mas é assim mesmo. Tava jogando... Ele querendo... Eu chamo de aleatório, porque eu não jogo sempre com ele. Eu comecei a jogar com ele há pouco tempo, então tipo assim... Você vai com a sua equipe já montadinha, bonitinha, que você joga sempre. E quando você for jogar com um amigo, vai logicamente que você não joga sempre, logicamente vai demorar mais, que não tem aquele entrosamento de jogar nem nada. Então vocês viram que ele não tava com o Giovanni, não tava com o Rampage, não tava com quem mais? O Dimas, o The Freak, o pessoal que eu jogo sempre não tava aí. Então, tipo, tava o aleatório que eu digo assim, que é o Bomba, que eu não tô acostumado a jogar com ele. Então, tipo. Até que escutar, aquele caso de call-out, você avisar pro seu amigo, ó, tô aqui, tem um inimigo aqui, blá blá blá, vai dificultar um pouco. Mas é tranquilo, cara. Logicamente, tá fazendo de Galahorn, ajuda muito, logicamente. É o melhor lança-míssil do jogo, então não tem como a gente falar diferente disso. Mas enfim, comunicação. Muito importante a comunicação entre vocês. Cara, tem que ter headset. No, tipo, a gente fala assim, o Ice Wolf tá fazendo o maior preconceito no jogo, porque... Tá falando assim, se eu não tiver headset, não tem como eu fazer. Cara, eu tenho que passar o jeito mais fácil pra vocês e que funcione, entendeu? Não adianta eu chegar aqui e falar assim, não, vocês fazem assim, sem headset, sem nada, dá pra passar? Dá. Mas vocês vão passar? Cara, eu acho que a porcentagem de vocês conseguirem passar sem se comunicar é bem baixa, cara. Porque, o que acontece? Você tem que pegar o veneno. Vai ter ali o tempo, se eu não me engano é 25 segundos, não tenho certeza agora. Aí você pega o veneno com você. Você tem que passar o veneno pro seu amigo. Quando tiver, em média de 7 a 5 segundos mais ou menos, você dá um toque, ó, pega o veneno de mim. Ele vem e pega o veneno de você. Se você não falar, ele não vai saber. Então ele vai pegar o veneno muito rápido ou muito tarde e vocês vão acabar morrendo por causa do veneno. Entendeu? Ou ele vai pegar o veneno muito rápido, vai ficar com ele, vai ficar aquele troca-troca e não vai render. Você atirar no cross, você matar os inimigos, não vai render, então não compensa. Eu não sei se você reparou bem que eu tava falando agora, eu fui o primeiro a chegar aí, vocês viram, né? Do que todo mundo. Eu cheguei aí primeiro, já fiquei aí, a bomba nem nasceu aí, só que eu já tava ali justamente porque ela é a mais longe. Então tem que ir antecipadamente, não tem jeito. E depois, desarmou as minas, são as três minas, volta pra lá de novo no mesmo spotzinho ali, bacana, maroto aí, que dá pra passar ali tranquilamente. Eu acabei de bater a mão no teclado, não pega nada. Então, tipo assim... Mano, é ter paciência, igual eu falei pra vocês, paciência e tempo. O tempo é mais no sentido de vocês não tiverem pressa e eu morri ali, mas beleza. Eu não vou ressuscitar porque não tem necessidade. Eles estão os dois ali só matando os inimigos e o Skolas que se lasque. Deixa ele lá quietinho lá que não tem necessidade de matá-lo agora. Então, tipo assim, é isso que eu falei. Vocês não podem ter pressa. O paciência e tempo que eu digo, o tempo é não ter pressa. Vocês fazem tranquilamente, ele vai morrer de qualquer jeito. Se vocês forem afobados e querer matar ele rápido... Vocês vão acabar morrendo e vai demorar muito mais tempo vocês tentando fazer do que passar ele. Então, é sossegado, fica aí tranquilamente, ali, ele ficar tirando nos bichos pra ajudar o Medeiros, tá dançando ali, mas beleza. Faz parte, né? Fazer o quê? Então, tipo assim, vocês vão lá,
atira no Scoz, basicamente é isso. Foi pro lado, vamos dar um resumão aqui. Foi pro lado esquerdo, bonitamente. Foi lá, destruiu o Mechanoid e vai dar treva, só que não. Que aqui eu ressuscito, porque a Arcana é foda. Vocês viram que quase deu merda no finalzinho, quase eu morro ali no finalzinho de tudo. Olha isso, velho. Olha que frenético foi o finalzinho ali, velho. Vocês viram isso, né? Mas passamos. Passamos, Jesus. Então. Foi pro lado esquerdo, destruiu o Mechanoid. Tudo que vocês puderem atacar no Crota, ataca. É, tipo, mano, sniper, lança míssil, taca a vó, taca tudo, até o tempo esgotado do Mechanoid. Que daí tem o tempinho ali do lado esquerdo, como vocês vão ver. Quando tiver tirando no Mechanoid, destruir o Mechanoid, vai ter um tempo pra vocês matarem, atirarem no Scolas. Depois que passou o tempo, aí vocês podem ir embora. Aí vai pra aí. Chegou aí, limpa os inimigos, belezinha, bonitinho. Limpou, vai lá, destrói o Mechanoid. Desce couro no Scolas de novo. Conseguiu chegar, fazer esse esquema até metade da vida, que vocês vão fazer isso acho que umas duas vezes. Chegou na metade da vida, vai vir as minas. Então vocês param, esquece Scolas, para de atirar nele, para não chamar as minas. Vai limpando os inimigos, limpa a área todinha, vai matando todos os inimigos. Matou todos os inimigos, desce o chumbo, tudo que você tiver, taca o passarinho, o periquito, a sogra, o cunhado, taca tudo em cima do Crota. Tacou em cima do Crota, vai começar a vir as minas. Nisso, já chinela pra lá um mais rápido pro sentido A, beleza? Aí os outros ficam ali, porque pode nascer uma mina aí onde a gente tá agora. Aí vocês vão lá, desarmou as três minas, volta pro spot de novo, limpa os inimigos de novo e repete o processo, cara. Simplesmente isso, o bichinho morreu, está aí morto, beleza? Vocês vão lá e conseguem aí. É, nessa partida eu ganhei uma cifra, não mostrou porque eu tava cheio. Ela foi pro cofre, tá? A cifra também vai pro cofre. Eu não sabia, fiquei com medo disso. E a minha cifra foi pro cofre. Então basicamente, galera, é isso que eu tenho pra passar pra vocês. Foi assim que eu passei no Scolas. Se tem uma maneira mais fácil, beleza. Você conseguiu passar, parabéns. Só que essa maneira foi que eu passei. E eu não achei difícil, desde que você tenha paciência. E não se preocupe com o tempo. Tipo, deixa passar aí. A gente morreu algumas vezes, demorou um pouquinho pra gente pegar o jeito aí. Igual eu falei, o Bomba Mercenário não joga com a gente direto. Então aquela coisa de sincronismo do pessoal, aquela... sei lá o que eu falei agora. Aquela coisa de vocês jogarem junto, não vai ter. Entendeu? Aquele fim da jogada que já tá acostumado, já sabe como que seu amigo se comporta, não teve. Mas a gente conseguiu passar de boa. Tranquilamente, beleza? Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de dar aquele like, aquele favorito e se inscrever no canal. Beleza, molecada? Dá uma passadinha também na fanpage do canal, lá no Twitter, no Instagram. Agora o Ice Wolf aqui está em todo lugar, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Valeu, falou e fui!